Allora, dopo vai a fare moglio cazzo. Olha para aí, Jorge, deixa eu ver assim, bora! Deixa eu vir com mais atrás, o que é que mais... Vem para trás, Jorge, vem para trás! Não consegues, pá, tem que ser com uma lança! Bora, vejo bem, estás a vir bem, Jorge, bora! Bora, bora! Está em baixo, bora! Sentou por baixo. Não vai? Nossa! Yeah, we'll get back to that.